De volta para casa. Os militares gaúchos que integraram a missão de paz no Haiti se reapresentaram hoje no 19º Batalhão de Infantaria Motorizado de São Leopoldo, na região metropolitana da capital. E após mais de meio ano fora do Brasil, foi difícil segurar a emoção no reencontro com os familiares. O armado de boinas azuis dá uma ideia do tamanho do batalhão que foi ao Haiti. 103 militares de São Leopoldo partiram em novembro e só retornaram em junho do país da América Central. Hoje foi dia de celebrar a chegada. Depois de 6 meses afastados, mãe e filho estão matando as saudades. Eu tinha saído de casa, sempre em volta de mim, saudade imensa, mas graças a Deus aqui são e salvo. Tinha motivo a mãe para ficar tão preocupada assim? Sempre incomodando ela, né? Sempre abraçando ela, sempre junto com ela ali. Na hora de estar longe, sim, a saudade bate mesmo. A missão dos militares brasileiros começou em 2004 para ajudar na pacificação e na ordenação política do país. Em 2010, um terremoto abalou a capital, Porto Príncipe, e deixou mais de 300 mil mortos. O subtenente Segato já foi 2 vezes ao Haiti. Ele atuou no batalhão que foi construído dentro de Cité Soleil, um dos bairros mais perigosos da capital haitiana. Para ele, já é possível começar a pensar na saída das forças da ONU, porque o Haiti começa a se reorganizar. Hoje dá para dizer que o país ele melhorou, indústrias estão trabalhando, empregando o próprio haitiano, comércios que trabalham normalmente também, com uma segurança um pouco mais eficiente, mas que conseguem trabalhar. O país está melhor, a gente nota isso, tem mais segurança nas ruas. Parte dos militares também atuou na pacificação das favelas do Complexo da Maré, no Rio de Janeiro. Experiência que pode ser aproveitada pelo batalhão. Nós estamos acompanhando, nós estamos no ano de Olimpíadas e nós temos agora uma tropa bem mais experiente e eles estão em condições, se por acaso nos for chamado o dever de realizar alguma participação naquelas atividades no Rio de Janeiro, estamos prontos aqui aguardando. Esse é um dos momentos mais emocionantes da solenidade. Os familiares estão trocando as boinas azuis usadas no Haiti pelas boinas verdes. Significa que eles voltaram para casa. Agora, a boina azul vai ser guardada como lembrança de um período de aprendizado e ajuda ao próximo. Não é todo mundo que tem essa oportunidade, sabe? E graças a Deus eu fui agraciado com isso e agora é só manter o trabalho duro daqui para frente. Voltar é muito bom. Voltar é muito bom. A gente, estando lá, a gente às vezes pensava, né, no retorno para casa. Então, estar em casa é muito bom.